Logista. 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 Passar. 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 Evento. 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 Acima. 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 Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Vender. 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 Deus. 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 Engenheiro. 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 Difícil. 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 Querida. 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 Logista. Logista. Passar. Passar. Evento. Evento. Acima. Acima. Por cento. Por cento. Vender. Vender. Deus. Deus. Engenheiro. Engenheiro. Difícil. Difícil. Querida. Querida. Linha. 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 Castanho. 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 Rápido. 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 Anjo. Anjo. Anjo.
anjo, diretor, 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 clima, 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 nós, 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 ensolarado, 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 lua, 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 ordem, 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 linha, linha, castanho, castanho, rápido, rápido, anjo, anjo, diretor, diretor, clima, clima, nós, nós, ensolarado, ensolarado, lua, lua, ordem, ordem, azul, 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 viagem, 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 arroz, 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 dentista, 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 feliz, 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 enigma, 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 estar, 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 fábula, fábula,
Fábula. Fábula. Pobre. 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 Prejuízo. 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 Azul. Azul. Viagem. Viagem. Arroz. Arroz. Dentista. Dentista. Feliz. Feliz. Enigma. Enigma. Estar. Estar. Fábula. Fábula. Pobre. Pobre. Prejuízo. Prejuízo. Pugar. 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 Obedecer. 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 Lento. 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 Para. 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 Borda. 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 Avião. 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 Resistente. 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 Escritório. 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 Seco. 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 Perder. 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 Pugar. Pugar. Obedecer. Obedecer. Lento.
lento, para, para, borda, borda, avião, avião, resistente, resistente, escritório, escritório, seco, seco, perder, perder, tor, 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 poema, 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 chão, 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 chuvoso, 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 amiga, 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 teste, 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 céu, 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 diligente, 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 amarelo, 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 manter, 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 tor, tor, poema, poema, chão, chão, chuvoso, chuvoso, amiga, amiga, teste, teste, céu, céu, diligente, diligente, amarelo, amarelo, manter, manter,
espaço, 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 irmão, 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 irmão. Fumaça, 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 sombrio, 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 sombrio. Choro, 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 natureza, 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 natureza. Legal, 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 falhou, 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 falhou. Ampla, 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 bravo, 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 bravo. Espaço, espaço, irmão, irmão, fumaça, fumaça, sombrio, sombrio. Choro, choro, natureza, natureza, legal, legal, falhou, falhou. Ampla, ampla, bravo, bravo, acontecer, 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 acontecer. Rico, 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 homem de negócios, homem de negócios, homem de negócios, homem de negócios. Museu, museu, museu,
Museu. Planeta. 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 Círculo. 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 Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Exposição. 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 Bola. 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 Acontecer. Acontecer. Rico. Rico. Homem de negócios. Homem de negócios. Museu. Museu. Planeta. Planeta. Círculo. Círculo. Nave espacial. Nave espacial. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Exposição. Exposição. Bola. Bola. Ocultar. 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 Bolo. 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 Shopping. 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 Club. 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 Partida. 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 Novo. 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 Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Sepultura. Sepultura.
Sepultura. Sepultura. Metade. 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 Cozinhar. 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 Ocultar. Ocultar. Bolo. Bolo. Shopping. Shopping. Club. Club. Partida. Partida. Novo. Novo. Por sorte. Por sorte. Sepultura. Sepultura. Metade. Metade. Cozinhar. Cozinhar. Lida. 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 Volta. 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 Lado. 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 Postar. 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 Fritar. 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 Nevado. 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 Ainda. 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 Remédio. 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 Imagina. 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 Internet. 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 Lida. Lida. Volta. Volta. Lado.
lado, postar, postar, fritar, fritar, nevado, nevado, ainda, ainda, remédio, remédio, imagina, imagina, internet, internet, memorando, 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 além disso, além disso, além disso, além disso, piloto, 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 correr, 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 estrada, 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 verifica, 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 nas proximidades, nas proximidades, nas proximidades, nas proximidades, distrito, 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 com licença, com licença, com licença, com licença, mover, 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 memorando, memorando, além disso, piloto, piloto, correr, correr, estrada, estrada, verifica, verifica, nas proximidades, distrito, distrito, com licença, com licença, mover, mover,
tigre, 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 clássico, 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 conectar, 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 lembrar, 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 emprestar, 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 voluntário, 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 artista, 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 aconselhar, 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 mãe, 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 atrás, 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 tigre, tigre, clássico, clássico, conectar, conectar, lembrar, lembrar, emprestar, emprestar, voluntário, voluntário, artista, artista, aconselhar, aconselhar, mãe, mãe, atrás, atrás, cartão postal, cartão postal, cartão postal, cartão postal, dragão, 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 nuvem, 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 parque, parque, parque,
Parque. Ovo. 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 Pegar. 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 Milho. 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 Passado. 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 Proprietário. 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 Longe. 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 Cartão postal. Cartão postal. Dragão. Dragão. Nuvem. Nuvem. Parque. Parque. Ovo. Ovo. Pegar. Pegar. Milho. Milho. Passado. Passado. Proprietário. Proprietário. Longe. Longe. Cumprimentar. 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 Biblioteca. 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 Somente. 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 Esquerda. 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 Através. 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 Soldado. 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 Simples. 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 Tigela. Tigela.
Tigela. Tigela. Barulho. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Cumprimentar. Cumprimentar. Biblioteca. Biblioteca. Somente. Somente. Esquerda. Esquerda. Através. Através. Soldado. Soldado. Simples. Simples. Tigela. Tigela. Barulho. Barulho. Ao longo. Ao longo. Reciclar. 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 Plantar. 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 Rir. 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 Ouvir. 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 Senhor. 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 Sobrevivência. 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 Retângulo. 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 Já. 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 Sussurro. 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 Mudança. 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 Reciclar. Reciclar. Plantar. Plantar. Rir.
rir, ouvir, ouvir, senhor, senhor, sobrevivência, sobrevivência. Retângulo, retângulo, já, já, sussurro, sussurro, mudança, mudança. Nebuloso, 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 selvagem, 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 selvagem. 13 em linha reta, em linha reta, em linha reta, em linha reta. Fazer compras, fazer compras, fazer compras, fazer compras, futuro, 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 futuro. Desenho animado, desenho animado, desenho animado, desenho animado. Eu. Enviar, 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 convite, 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 convite. Nebuloso, nebuloso, selvagem, selvagem, 13, em linha reta, em linha reta. Fazer compras, fazer compras, futuro, futuro, desenho animado, eu. Enviar, enviar, convite, convite,
Colocar. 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 Passaporte. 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 Exemplo. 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 Telescópio. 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 Dinheiro. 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 Velozes. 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 D. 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 Esta noite. Esta noite. Esta noite. Esta noite. Engraçado. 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 Enquanto. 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 Colocar. Colocar. Passaporte. Passaporte. Exemplo. Exemplo. Telescópio. Telescópio. Dinheiro. Dinheiro. Velozes. Velozes. D. D. Esta noite. Esta noite. Engraçado. Engraçado. Enquanto. Enquanto. Adiante. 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 Sólido. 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 Igreja. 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 Subtrair. Subtrair. Subtrair.
Subtrair. Comunicar. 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 Violento. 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 Elétrico. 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 Mestre. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Refeição. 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 Adiante. Adiante. Sólido. Sólido. Igreja. Igreja. Subtrair. Subtrair. Comunicar. Comunicar. Violento. Violento. Elétrico. Elétrico. Mestre. Mestre. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Refeição. Refeição. Pintura. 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 Famoso. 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 Buraco. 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 Ferrovia. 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 Informação. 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 Opinião. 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 Lição. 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 Tornar-se. Tornar-se.
Tornar-se. Tornar-se. Orgulhoso. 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 Seguro. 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 Pintura. Pintura. Famoso. Famoso. Buraco. Buraco. Ferrovia. Ferrovia. Informação. Informação. Opinião. Opinião. Lição. Lição. Tornar-se. Tornar-se. Orgulhoso. Orgulhoso. Seguro. Seguro. Sabonete. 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 Frente. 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 Sorte. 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 Deitar. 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 Passear. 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 Construção. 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 Questionário. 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 Classe. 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 Inventar. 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 Olá. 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 Sabonete. Sabonete. Frente. Frente. Sorte.
Sorte. Deitar. Deitar. Passear. Passear. Construção. Construção. Questionário. Questionário. Classe. Classe. Inventar. Inventar. Olá. Olá. Inseto. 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 Descobrir. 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 Criança. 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 Ninguém. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Garçom. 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 Deixei. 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 Implorar. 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 Ausente. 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 Acreditam. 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 Inseto. Inseto. Descobrir. Descobrir. Criança. Criança. Ninguém. Ninguém. Período de férias. Período de férias. Garçom. Garçom. Deixei. Deixei. Implorar. Implorar. Ausente. Ausente. Acreditam. Acreditam.
Senhorita. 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 Orelha. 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 Flutuador. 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 Histórico. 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 Símbolo. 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 Próprio. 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 Usualmente. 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 Osso. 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 Ator. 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 Árvore. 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 Senhorita. Senhorita. Orelha. Orelha. Flutuador. Flutuador. Histórico. Histórico. Símbolo. Símbolo. Próprio. Próprio. Usualmente. Usualmente. Osso. Osso. Ator. Ator. Árvore. Árvore. Suave. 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 Vejo. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Temperatura. Temperatura. Temperatura.
Temperatura. Fraco. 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 Mercado. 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 Esposa. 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 Ter. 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 Luta. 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 Rabo. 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 Suave. Suave. Vejo. Vejo. Meio ambiente. Meio ambiente. Temperatura. Temperatura. Fraco. Fraco. Mercado. Mercado. Esposa. Esposa. Ter. Ter. Luta. Luta. Rabo. Rabo. Terra. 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 Barato. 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 Pressa. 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 Forte. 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 Solitário. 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 Tamanho. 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 Cavalo. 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 Quadra. Quadra.
Quadra. Quadra. Todo. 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 Balde. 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 Terra. Terra. Barato. Barato. Pressa. Pressa. Forte. Forte. Solitário. Solitário. Tamanho. Tamanho. Cavalo. Cavalo. Quadra. Quadra. Todo. Todo. Balde. Balde. Sentir. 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 Cuidado. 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 Névoa. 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 Salve. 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 Poucos. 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 Caro. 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 Brinquedo. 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 Frio. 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 Honesto. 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 Escorrendo. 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 Sentir. Sentir. Cuidado. Cuidado. Névoa.
Névoa. Salve. Salve. Poucos. Poucos. Caro. Caro. Brinquedo. Brinquedo. Frio. Frio. Honesto. Honesto. Escorrendo. Escorrendo. Personagem. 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 Às vezes. Às vezes. Às vezes. Às vezes. Meio. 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 Beisebol. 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 Relatório. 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 Oi. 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 Baixa. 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 Procurar. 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 Sopa. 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 Veículo. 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 Personagem. Personagem. Às vezes. Às vezes. Meio. Meio. Beisebol. Beisebol. Relatório. Relatório. Oi. Oi. Baixa. Baixa. Procurar. Procurar. Sopa. Sopa. Veículo. Veículo.
Caloroso. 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 Escolher. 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 Mês. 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 Impressionar. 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 Cedo. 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 Neve. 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 Cheio. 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 Aceita. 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 Programador. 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 Empurrar. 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 Caloroso. Caloroso. Escolher. Escolher. Mês. Mês. Impressionar. Impressionar. Cedo. Cedo. Neve. Neve. Cheio. Cheio. Aceita. Aceita. Programador. Programador. Empurrar. Empurrar. Shampoo. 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 Tipo. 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 Diferença. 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 Cão. Cão. Cão.
cão. Lançar. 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 Programa. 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 Ilha. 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 Rosa. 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 Sonolento. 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 Peru. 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 Shampoo. Shampoo. Tipo. Tipo. Diferença. Diferença. Cão. Cão. Lançar. Lançar. Programa. Programa. Ilha. Ilha. Rosa. Rosa. Sonolento. Sonolento. Peru. Peru. Relaxar. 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 Pinista. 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 Sair. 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 Mensagem. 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 Eletrônico. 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 Queimar. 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 Sem. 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 Máquina. Máquina.
Máquina. Máquina. Bilhete. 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 Canto. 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 Relaxar. Relaxar. Pinista. Pinista. Sair. Sair. Mensagem. Mensagem. Eletrônico. Eletrônico. Queimar. Queimar. Sem. Sem. Máquina. Máquina. Bilhete. Bilhete. Canto. Canto. A principal. A principal. A principal. A principal. Brilhante. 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 Cultar. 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 Surpreendente. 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 Presidente. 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 Nome. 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 Plástico. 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 Noite. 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 Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Hamburger. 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 A principal. A principal. Brilhante. Brilhante. Ocultar.
ocultar, surpreendente, surpreendente, presidente, presidente, nome, nome, plástico, plástico, noite, noite, todo mundo, todo mundo, hambúrguer, hambúrguer, caso, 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 venha, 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 venha. Atividade, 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 ventoso, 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 ventoso. E e e perigoso, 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 perigoso. Obrigado. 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 Motorista. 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 Parede, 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 construir, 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 construir. Caso, caso, venha, venha, atividade, atividade, ventoso, ventoso. E perigoso, perigoso, obrigado, obrigado, motorista, motorista. Parede, parede, construir, construir,
masculino, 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 saudável, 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 saudável. Como, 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 torcer, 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 torcer. Rainha, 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 branco, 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 branco. Ciência, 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 adorável, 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 adorável. Brilho do sol, brilho do sol, brilho do sol, brilho do sol, mandar, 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 mandar. Masculino, masculino, saudável, saudável, como, como, torcer, torcer. Rainha, rainha, branco, branco, ciência, ciência, adorável, adorável. Brilho do sol, brilho do sol, mandar, mandar, você, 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 você. Toque, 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 lírio, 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 lírio. Banco, banco, banco,
banco, conjunto, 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 precisar, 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 solta, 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 caçar, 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 abelha, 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 segurança, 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 você, você, toque, toque, lírio, lírio, banco, banco, conjunto, conjunto, precisar, precisar, solta, solta, caçar, caçar, abelha, abelha, segurança, segurança, durante, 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 alcance, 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 coração, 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 em, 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 clique, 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 importante, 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 especial, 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 feriado, feriado,
Friado. Friado. Excelente. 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 Escriturário. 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 Durante. Durante. Alcance. Alcance. Coração. Coração. Em. Em. Clique. Clique. Importante. Importante. Especial. Especial. Feriado. Feriado. Excelente. Excelente. Escriturário. Escriturário. Porquê? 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 Escorregar. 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 Razão. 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 Rocha. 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 Anel. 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 Desperdício. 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 Favorito. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Introduzir. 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 Poupar. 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 Porquê? Porquê? Escorregar. Escorregar. Razão.
Razão. Rocha. Rocha. Anel. Anel. Desperdício. Desperdício. Favorito. Favorito. Um negócio. Um negócio. Introduzir. Introduzir. Poupar. Poupar. Fogo. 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 Questão. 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 Tesouras. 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 Bem-vinda. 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 Vestir. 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 Aguarde. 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 Esqueço. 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 Estranho. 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 Indiano. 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 Retorna. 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 Fogo. Fogo. Questão. Questão. Tesouras. Tesouras. Bem-vinda. Bem-vinda. Vestir. Vestir. Aguarde. Aguarde. Esqueço. Esqueço. Estranho. Estranho. Indiano. Indiano. Retorna. Retorna.
Serviço. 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 Objetivo. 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 Ganhar. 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 Saltar. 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 Claro. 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 Como. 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 Exam. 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 Advogado. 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 Ponto. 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 Cientista. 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 Serviço. Serviço. Objetivo. Objetivo. Ganhar. Ganhar. Saltar. Saltar. Claro. Claro. Como. Como. Exam. Exam. Advogado. Advogado. Ponto. Ponto. Cientista. Cientista. Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Corredor. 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 Ásia. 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 Calendário. Calendário. Calendário.
Calendário. Poluir. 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 Importam. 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 Segredo. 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 Estude. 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 Nublado. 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 Febre. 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 Boneco de neve. Boneco de neve. Corredor. Corredor. Ásia. Ásia. Calendário. Calendário. Poluir. Poluir. Importam. Importam. Segredo. Segredo. Estude. Estude. Nublado. Nublado. Febre. Febre. Cidade. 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 Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Significar. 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 Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Respeito. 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 Alimentação. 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 Bebida. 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 Leve. Leve.
Leve. Leve. Tráfego. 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 Rota. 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 Cidade. Cidade. Eu mesmo. Eu mesmo. Significar. Significar. Lado fora. Lado fora. Respeito. Respeito. Alimentação. Alimentação. Bebida. Bebida. Leve. Leve. Tráfego. Tráfego. Rota. Rota. Manhã. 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 Capacete. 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 Local. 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 Aqui. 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 Estrangeiro. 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 Sugerir. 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 Boa. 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 Parece. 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 Saúde. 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 Ciclo. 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 Manhã. Manhã. Capacete. Capacete. Local.
Local. Aqui. Aqui. Estrangeiro. Estrangeiro. Sugerir. Sugerir. Boa. Boa. Parece. Parece. Saúde. Saúde. Ciclo. Ciclo. Outro. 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 Perna. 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 Gráfico. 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 Inteligente. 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 Pipa. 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 Juntos. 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 Facto. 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 Nascermos. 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 Fresco. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Outro. Outro. Perna. Perna. Gráfico. Gráfico. Inteligente. Inteligente. Pipa. Pipa. Juntos. Juntos. Facto. Facto. Nascermos. Nascermos. Fresco. Fresco. Local na rede internet. Local na rede internet.